esportespetacular.com.br. Artigos esportivos com preço único no mercado. Esporte Espetacular. Há 50 anos trazendo o melhor do esporte. Midway Labs é a maior empresa de suplementos da América Latina, presente nas principais farmácias e supermercados de todo o Brasil. Única multinacional com fábrica em 4 países, usa alta tecnologia e comprovação científica para produzir os melhores suplementos. Esporte Mix e Presentes, a loja mais completa em material esportivo, onde você encontra tudo do seu clube do coração, camisas, sandálias, canecas e muito mais. Também trabalhamos com material para MMA, karatê, judô, jiu-jitsu, boxe e muay thai. Esporte Mix e Presentes, Rua dos 48, em frente ao Pátio Belém. Okay.